Olá, você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da sua TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. Chega às 6 horas da tarde e a gente está aqui para tratar de todos os nossos direitos. Aqui nós tratamos de direito do consumidor, direito do trabalho, direito comercial, direito imobiliário, direito de família e sucessões e direito previdenciário. Nós temos muitas obrigações, mas temos todos esses direitos, entre vários outros, que nós destacamos aqui sempre, e sempre tem uma pessoa que responde os questionamentos de vocês aqui durante o programa. Se você quer assistir esse programa ao vivo, não tem problema nenhum. Se você tem uma página no Facebook, basta que você entre na página do Facebook, o endereço está aí na tela, tá? Você entra e assiste ao vivo, pode assistir no telefone, pode assistir no tablet, em qualquer lugar. Você está no consultório, está na parada do ônibus, está esperando um amigo, uma amiga, então está assistindo o programa Consumidor em Pauta ali. No mesmo sentido, você pode também acessar o YouTube, que é o endereço está também aí na tela. Se você tiver alguma dúvida a respeito da resposta que a gente dá aqui, dos comentários que a gente faz, vocês podem também assistir esse programa em reprodução às 7h30 da manhã, amanhã de manhã. Tá bem? Então está. Já falei demais, já conversei muito com vocês, mas eu ainda tenho mais um tempão ainda aqui para falar sobre todas as coisas que a gente fala diariamente aqui nesse programa. Hoje está comigo, para uma alegria muito grande de todos nós, fazia tempo que eu não via, o professor Cláudio Bonato, um dos fundadores desse programa. Boa noite, professor, tudo bem? Boa noite, Machado Filho, boa noite, telespectadores, tudo bem, Machado Filho, mais uma vez uma grande satisfação de participar desse programa, de tanto interesse público, né, da nossa TVE, Machado, e é uma satisfação estar ao seu lado e junto a essa equipe maravilhosa da TVE. Mais uma vez estamos aqui, desde 2013, hein, meu amigo, já se vão longos anos. Né? Já faz alguns anos que nós estamos juntos, né, professor? E, professor, eu estava me dando conta, hoje é dia 21 de dezembro de 2020, o ano não foi muito bom, e a gente espera que 2021 seja muito melhor, e eu estou me dando conta que esse é o último programa que a gente faz antes do Natal. Então, eu quero desejar ao senhor, à professora Dalva, aos filhos, aquele monte de netos que o senhor tem, toda a alegria do mundo e toda a felicidade que vocês possam ter, porque vocês merecem muito mais, nesse Natal que se aproxima e que nessa semana nós estaremos comemorando. Em família, é verdade, com pouca gente, mas comemorando o Natal, que é sempre uma data muito alegre. Feliz Natal, professor! Muito obrigado, Machado Filho. Também desejo a você, a Ana, a Gabriela, a todos os seus familiares. E se me permitires, Machado Filho, a essa magnífica equipe da TVE, aos nossos telespectadores por todo o Rio Grande, por todo o Brasil, no YouTube, no Facebook. Também gostaria de desejar um ótimo Natal, um ano novo venturoso. Que nós possamos, tão logo seja possível, nos vacinarmos para que vençamos a esta incrível pandemia que atacou e derrubou a economia do mundo inteiro. Acho que foi preciso para nós, para que nós possamos viver mais em comunidade, respeitando o próximo. Então, eu quero desejar um ano 2021 para todos os telespectadores o melhor possível. E a nossa TVE, o nosso estado do Rio Grande do Sul, que está se recuperando economicamente, e ao nosso Brasil, né, Machado Filho? Que tenhamos um excelente 2021 e que nós estejamos sempre aqui, né, Machado, cumprindo essa nossa missão aí que Deus nos confiou. Tá, Machado? Muito obrigado, um grande abraço para você, um Feliz Natal para todos os seus familiares, tá, Machado? E um beijo no coração de vocês todos. Tomara que 2021 seja bem melhor, porque tem um amigo meu, professor,
Eu já disse isso algumas vezes aqui, mas eu vou repetir para o senhor, porque acho que para o senhor não disse. Tem um amigo meu que disse que desde abril, mais ou menos, a única coisa que ele faz na vida é lavar as mãos e passar gel. Então, a única, realmente foi um ano de 2020 que a gente passou assim, lavando as mãos e passando gel. Né? Álcool gel, porque era a maneira. Há um tempo atrás eu disse para você que eu achava que já tinha lavado as mãos umas 100 mil vezes. Há 3-4 meses atrás era um exagero, mas hoje eu posso afirmar, acho que já lavei as mãos umas 100 mil vezes. É verdade. Mas é bom, que coisa aprendemos. Boa. É isso aí, Marcelo. Vamos professor, lá. Professor, e a gente sempre sai de casa usando máscara, não é? Porque tem muita gente que não usa, mas a gente usa. Por incrível que pareça, né, meu amigo, pessoas se afastavam até o ano passado, né, de quem usava máscara, porque provavelmente estivesse com alguma anomalia de saúde. Hoje em dia nós nos afastamos de quem está sem máscara. Então, como nós aprendemos coisas na vivência em sociedade? Né? Então vamos lá, professor. Vamos às perguntas que nós temos hoje, que são muitas. A dona Vera mora na cidade de Alvorada. Ela diz o seguinte: comprei uma cadeira do papai faz 3 anos para pagar em 10 vezes de R$105. Estava pagando normalmente quando na quarta prestação a loja me disse que não poderia cobrar mais, pois tinha rompido com a financeira. Informaram que eu deveria aguardar e esperar um contato da empresa do cartão. Isso não aconteceu. Agora, depois de 2 anos, fui acionada e querem me cobrar um juro abusivo, alegando que me neguei a pagar, quando, na verdade, fui impedida pela loja. Meu telefone toca todos os dias com propostas abusivas. E a dona Vera, lá de Alvorada, quer saber o que ela faz, professor. A Vera, a dona Vera, é dessas pessoas que preocupam-se com essas situações quando devem. Isso é normal da nossa população, mais de 99% da população preocupa-se. Ela se preocupou em pagar e a empresa disse que tinha rompido o contrato com a financeira e desidiosamente deixou passar 2 anos. Agora vem querer imputar a Vera o atraso e os juros por 2 anos que a Vera não, né, causou, não ocasionou, foi a própria empresa. Então, Vera, eu se fosse você, quando receber um telefonema desse, diz, olha aqui, eu vou entrar em juízo contra vocês e parem de me ligar, porque quando eu quis pagar, vocês disseram que tinham rompido o contrato. Eles devem, Vera, ter passado isso aí para uma empresa de cobrança. Essa empresa de cobrança, com toda certeza, não vai entrar com uma ação judicial contra você. Por quê? Porque o juiz vai perguntar por que demoraram 2 anos para cobrar. Hã? Por que demoraram 2 anos? E aí eles vão ter que comprovar isso. Então eles vão ficar ele incomodando. Então diga a eles, a partir de agora eu estou gravando tudo que vocês estão me falando. Eu quero pagar agora esses juros, eu não vou pagar porque não fui eu que atrasei-me no pagamento. Foi porque vocês não me orientaram de como pagar. Se não resolver, Vera, bom, aí você vai ter que entrar com uma ação judicial contra eles no Juizado Especial Cível para depositar lá, né, a quantia mensal que você devia. Você vai pagar, então, vai depositar em juízo e o juiz vai ordenar que eles venham retirar agora, sem os juros, porque você deve ter a prova de que você quis pagar no tempo hábil e eles não aceitaram. Tá, Vera? Faça isso que você tem plena convicção de que não será mais incomodada se você disser que está gravando as conversas deles, tá, minha amiga? A próxima pergunta é da dona Valdirene. Ela mora na cidade de Canoas, bem aqui pertinho. Fiquei desempregado no mês de abril de 2015. Com isso, atrasei o pagamento do cartão de crédito e a dívida se tornou impagável. Agora, passados mais de 5 anos, tentei fazer um novo cartão e foi negado.
O mesmo acontecendo com um crediário que tentei abrir numa loja. A dívida pode ser cobrada depois de 5 anos? Pergunta a dona Valdirene de Canoas. Dona Valdirene, eu já afirmei nesse programa diversas vezes, a dívida não morre. O direito, ele só é atacado pela decadência e quando está estipulado na lei. E nós não temos lei dizendo que uma dívida decai, morre, passado um determinado tempo. O que temos, dona Valdirene, é a prescrição, que é a perda do direito de acionar o Poder Judiciário para cobrar a dívida. E o direito, como não socorre a quem dorme, o legislador colocou lá no artigo 43 do Código de Defesa do Consumidor que o agente econômico tem 5 anos para deixar cadastrado como mau pagador o consumidor. Passados esses 5 anos, não pode mais deixar cadastrado porque pressupõe-se que o título executivo extrajudicial que deu suporte à dívida não possa mais ser cobrado em juízo. Então, retira-se o nome do consumidor desses cadastros negativos. Agora, uma coisa tem que ficar bem presente para todos nós. Ninguém é obrigado a dar crédito para quem quer que seja. Hã? Então, eu entro com um pedido de crédito. A pessoa vai ver que eu não paguei uma determinada dívida lá, mesmo que ela não possa cobrar, ela me nega o crédito. Não, para você eu não dou crédito. Ah, não pode tornar público isto. Agora, negar, não tem lei obrigando a vender a crediário. Entende? Então, não era para fazer assim. Mas eles fazem, é um tal de credit story. Ou seja, eles têm a história dos consumidores lá nas listas deles. Então, para isso eu dou crédito, para isso eu não dou, para isso eu dou, para isso eu não dou. E como é que nós vamos saber se nós estamos sendo discriminados? Não, eu não vendo a crédito. Não, não, não forneço o cartão de crédito. Não aprovo. Ninguém, não tem lei obrigando. E como o Brasil segue o princípio da legalidade, ninguém é obrigado a fazer ou deixar de fazer algo senão em virtude de lei, artigo 5º, inciso 2 da Constituição Federal, não tem lei obrigando a vender a crédito. O agente econômico não é obrigado a vender a crédito. Eu, no seu lugar, Valdirene, procuraria esta empresa, explicaria a eles que você ficou desempregado, faça um acordo, eu tenho certeza que a sua dívida baixará significativamente. Ou então procure o Poder Judiciário aí de Canoas, que o Poder Judiciário tem um programa de aproximar o credor e o devedor para buscar uma solução que seja boa para ambos, e você poderá, voltará, Valdirene, a ter crédito em todos os estabelecimentos. Faça isso, eu tenho certeza que você vai resolver o seu problema, tá? A próxima pergunta vem da cidade de Santana do Livramento. Ah, quem pergunta é o senhor Homero. Vi um produto na vitrine de uma loja e constatei que o preço estava dentro do meu orçamento. Como eles aceitam cartão de crédito e não ando mais com dinheiro no bolso por motivos de segurança, aliás, quase ninguém mais anda com dinheiro no bolso, né? Comprei o produto. Na hora de pagar, a moça da caixa me disse que pagamento com cartão de crédito teria um acréscimo de 15%, já que eles receberiam somente dentro de 30 dias. Na loja não havia qualquer aviso sobre esse acréscimo. Pergunto se essa atitude não contraria o Código de Defesa do Consumidor. Contraria, Homero. Eles não podem fazer isto, porque a venda no cartão de crédito é considerada venda à vista. O que a lei permite, uma lei aí de 3 anos atrás, 2016, 2017, é o seguinte: que o agente econômico faça uma promoção em dinheiro, eles dão 15% de desconto. Ah, se pagar em cash, eles dão 15% de desconto. E as outras, pagamento em cheque, cartão de crédito, é o preço normal. E isso está permitido fazer. Estava dito na loja que em dinheiro, lá na vitrine,
em dinheiro X. Estava? Não. Aí você vai pagar com o cartão, quer cobrar 15%, está errado. Sabe o que você deve fazer, Homero? Reclame no PROCON aí de Santana do Livramento contra essa loja. Eles vão receber uma multa e nunca mais eles vão fazer isso. E aí vão agir de acordo com a lei. Querem vender 15% mais barato em dinheiro cash? Coloque lá. Coloque o preço normal. Se pagar em cash, tem 15% de desconto. Isso pode ser feito, não pode crescer. Mutatis mutandis dá a mesma coisa, mas a lei é explícita nesse sentido. Pode dar desconto do preço do produto se for feito pagamento cash. Agora, não pode cobrar a mais pelo preço ofertado, porque a oferta é um pré-contrato. A oferta obriga, segundo o Código de Defesa do Consumidor, lá no artigo 31, Homero. Então, reclame no PROCON aí, vá falar com o gerente dessa loja, se você acha que possa resolver antes de registrar no PROCON. Olha, estou indo ao PROCON porque eu vou me sentir lesado. Tenho certeza que o gerente vai lhe vender pelo preço que estava na vitrine, porque a oferta é um pré-contrato, você aderiu e eles têm que cumprir com o contrato. Tá bem, meu amigo? É assim que a gente age. Obrigado pela pergunta. Professor, em seguida nós vamos fazer um intervalo, mas antes eu quero apenas fazer uma lembrança bem, bem pequenininha. Eu vi agora ali passar, o professor tem ali no cenário dele, um quadro onde aparecem diversas fotos e apareceu o emblema do Internacional. E o professor Cláudio Bonato foi presidente do Conselho do Inter. Me deu várias camisas, inclusive uma camisa com a assinatura dos campeões do mundo. Aliás, o professor está me devendo umas camisas, né? Não, pelo menos uma. Pode ser GG mesmo, professor. Professor, nós vamos fazer um rápido intervalo. Mas o nosso intervalo aqui é bem rapidinho. É só o tempo de tomar um pouquinho d'água. A gente vai e volta. Estamos de volta ao programa O Consumidor em Pauta e eu estou conversando aqui sobre direito do consumidor. E estou falando com alguém que realmente, no meu modo de entender, é uma das maiores autoridades desse país em termos de direito do consumidor, professor Cláudio Bonato. Professor, aquele negócio da camisa era brincadeira, viu, professor? Eu estava só apenas brincando. O senhor me deu tantas camisas que eu até fico com vergonha de pedir mais. Você merece, professor, Machado Filho. Muito obrigado, professor. Professor Bonato foi presidente do Conselho Deliberativo do Esporte Clube Internacional. A próxima pergunta, professor, é da dona Jussara, que mora aqui em Porto Alegre. Faz muitos anos que tem um plano de saúde. Isso aí o professor entende bem. Um plano de saúde que uso muito pouco. Agora fiquei doente e o médico pediu alguns exames. Fui até a sede do plano para pegar a autorização e essa me foi negada sob a alegação de que eu já era portadora da doença quando assinei o plano. O que devo fazer, já que a doença apareceu agora e jamais tive qualquer sintoma? E como eles podem afirmar que eu tinha essa doença? O exame custa muito caro, professor. Diz a dona Jussara aqui de Porto Alegre. Que beleza de pergunta, dona Jussara. Isto é questão de ação judicial a todo momento. Ora, quando a pessoa vai procurá-los, eles não mandam fazer exames prévios, perícias, para saber se a pessoa tem doença pré-existente. Não. Eles querem é cobrar da pessoa. E quando, passado o tempo, quando a pessoa apresenta uma doença, a primeira coisa que dizem, eu digo, esses planos de saúde aí que não são amigos dos consumidores, porque a maioria que eu conheço aí, esses sérios, eu não me permito não declinar nomes, mas nós temos planos de saúde seríssimos, esses não. Mas esses picareta que andam por aí alegam isso. Por isso nós temos que ter muito cuidado ao escolher o plano de saúde. Jussara, você tem dois caminhos. Um deles vai fazer com que este seu plano de saúde sofra uma multa extraordinária.
ela parte de 200 mil reais a multa aplicada pela ANS quando o contrato de plano de saúde é descumprido. 200 mil reais é a multa, parte de 200 mil reais. Tá? Mas não vai resolver o seu problema, vai ser multada, vai resolver o seu problema. Eu, se fosse você, Jussara, procuraria um advogado da sua confiança, tá? Porque vai necessitar de perícia, por isso que eu não estou encaminhando você para o Juizado Especial Cível, porque daqui a pouco vou ter que fazer perícia para demonstrar se você é doente, se essa doença é ou não pré-existente. Eu entraria em juízo contra eles e pedindo antecipação de tutela, o que se denomina comumente, liminar, adiantando a decisão final do juiz, porque você precisa fazer esses exames e eles são caros. E como você está em dia com o plano de saúde, o juiz dará uma liminar e, na dúvida, o juiz dirimirá a dúvida para você, que é a consumidora, tá? Que está com 99,9% de possibilidade de ter razão, no meu entender. Então o juiz vai dar a tutela antecipada para você. Você fará os exames e, se no final o juiz disser que você não tem razão, bom, aí o plano de saúde vai lhe cobrar pelos exames, né, que você fez e não teria direito, porque a doença era pré-existente. Eu duvido muito que essa tese deles vingue. Por quê? Porque, né, é esdrúxula. Agora, uma coisa, Jussara, conseguindo em tempo contra eles, que você vai conseguir, depois que você fizer os seus exames, que você fizer todos os seus tratamentos, peça uma carta de portabilidade a este plano e procure outro plano, minha amiga. É assim que a gente age, a gente deve procurar aqueles que nos tratam bem, aqueles que nos cativam, aqueles que, quando nós precisamos, estão ao nosso lado. Esse aí é inimigo de consumidor, com todo o respeito, tá, Jussara? Faça isso que você vai ganhar. Professor, deixa eu lhe fazer uma pergunta aqui de particular, aqui, uma pergunta minha, me veio agora na cabeça. Ela diz aqui que eles alegaram que ela já era doente quando fez o plano. A gente preenche uma série de perguntas lá quando vai fazer um plano de saúde. Como é que eles sabem se ela já tinha a doença ou não? Era uma doença pré-existente? Como é que eles conseguem dizer isso? Por isso que eles perdem 100% das ações, Machado Filho. Porque não tem como, passado determinado tempo, não tem como dizer que essa pessoa tinha essa doença 15 anos atrás, 20 anos atrás, 30 anos atrás. Por isso que eles perdem. E outra coisa, se eles têm dúvida, eles perguntam, você sofre de tal mal? Não. Você sofre de tal mal? Se eles têm dúvida, encaminha para a perícia médica. Eu tenho, Machado Filho, você sabe que eu sou diretor-presidente da Fundação de Assistência à Saúde e da Associação do Ministério Público do Rio Grande do Sul. Quando alguém vai entrar lá acima de 35 anos, tá, tem que fazer perícia para entrar no plano. E aí eu encaminho para um médico perito, contratado pelo plano, e o médico perito diz que ele não tem doença nenhuma. Agora, quando tem doença, Machado Filho, a ANS não permite que se discrimine, só que a carência para aquela doença será a máxima, que é de 2 anos. Se a pessoa sofreu mal dentro daqueles 2 anos, por ter doença pré-existente, terá carência, terá que esperar completar 2 anos. Mas passar 2 anos não pode mais nem ser arguído. A questão da exclusão de carência, está entendendo? Aliás, a carência, porque já se passaram 2 anos e a carência máxima é de 2 anos. Então, esse plano de saúde está totalmente errado. E a Jussara tem grandes possibilidades, todas as possibilidades de ganhar ação judicial, e o plano de saúde vai ter que pagá-la, inclusive por dano moral, se ela já está sofrendo. Professor, cada vez que eu faço um programa com o senhor aqui, eu fico encantado com a maneira como o senhor responde as perguntas dos nossos telespectadores. E eu quero lhe dar uma notícia também. Agora, a partir de janeiro, nós vamos começar a fazer uma programação de verão, programação especial de verão. E por casualidade, por uma feliz casualidade, o senhor será o primeiro a ser entrevistado nessa nossa programação de verão. Então, professor, eu quero, além de repetir aqui as minhas felicitações de Natal, dizer ao senhor, doutora Dalva, aos filhos, filhas, netos, que
Eu fiquei muito feliz em ter participado mais um ano com o senhor aqui nesse programa. Muito obrigado, viu, professor Bonato? Muito obrigado mesmo. E a recíproca é verdadeira, meu amigo. Espero que lá nos programas de janeiro nós consigamos conversar mais aprofundadamente sobre esse excelente sistema de proteção ao consumidor brasileiro, que não é só o código, é um sistema espetacular. Eu vou conversar com os telespectadores nesse sentido. Não percam os programas da TVE em janeiro, que vocês verão coisas magníficas. Muito obrigado, professor Bonato. Lembrando a vocês que nesta terça-feira eu estarei de volta aqui para falar de direito do trabalho. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.